rendemos a Ti, Senhor Deus, adoração nesta tarde, Senhor. Nós queremos naquilo que o Senhor há de fazer nesse teu. Nós queremos, Senhor Deus, no Teu poder, na Tua graça, seja tu, Senhor, no Teu Espírito Santo nesta noite. Venha mover o Teu Espírito, venha trabalhar, Senhor Jesus. Venha mover os Teus mãos de misericórdia nesta tarde, a partir do nome de Jesus. Bárbara e Wellington, vocês creem no Senhor Jesus como seu único Senhor e Salvador das suas vidas? Sim. Vocês prometem obedecer a sua palavra todos os dias da sua vida e a doutrina da igreja? Sim. Diante da confissão de vocês de fé, eu os batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia, Deus abençoe, tá? Glória a Deus. Você está lá. Não, você sai por aqui. Eu deixei aqui. Deus te abençoe, queridão. Você sai por ali, tá? Vou deixar o povo aqui, eu vou pegar Antes de perguntar, então. Próxima. Priscila, você crê que o Senhor Jesus é Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Você promete obedecer a sua palavra todos os dias da sua vida e a doutrina da igreja? Sim. Diante da tua confissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Tchau. Você crê que o Senhor Jesus Cristo é o teu único e suficiente Senhor e Salvador? Sim. Você promete obedecer a sua palavra e as doutrinas da igreja todos os dias da sua vida? Sim. Por sua própria confissão de fé. Sim. Eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bruna, você crê no Senhor Jesus como teu Senhor e Salvador? Sim. Você promete viver para Ele todos os dias da sua vida, obedecendo a sua palavra e a doutrina da igreja? Sim. Diante do teu testemunho de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia. Você crê que o Senhor Jesus Cristo é o teu único Senhor e Salvador? Você promete seguir a sua palavra e a doutrina da igreja todos os dias da tua vida? Pela tua própria confissão de fé, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Jesus é teu único Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e a doutrina da igreja? Sim. Diante da tua confissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Você promete seguir a sua palavra e as doutrinas da igreja todos os dias da tua vida? Sim. Por tua própria confissão de fé. Eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Isani, você crê que Jesus Cristo é teu Senhor e Salvador? Sim. Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e seguir as doutrinas da igreja? Sim. Diante do teu testemunho de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Você crê que o Senhor Jesus você promete cumprir, seguir a sua palavra e os costumes, a doutrina da igreja todos os dias? Sim. Por tua própria confissão de fé. Vamos ficar mais no meio. Eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Você crê que Jesus Cristo é teu único Senhor e Salvador? Sim. Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e cumprir com a doutrina da igreja? Sim. Diante do teu testemunho de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Glória a Deus. Maria Victória, você crê que o Senhor Jesus Cristo é o teu único e suficiente Salvador? Você promete seguir a sua palavra e também a doutrina da igreja todos os dias da tua vida? Por sua própria confissão de fé, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Rafaela, você crê que o Senhor Jesus é teu único Senhor e Salvador? Sim. Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e cumprir com a doutrina da igreja? Sim. Diante do teu testemunho de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu não sou mais Ingrid, você crê que o Senhor Jesus Cristo é o teu único Senhor e Salvador? Sim. Você promete seguir a sua palavra e as doutrinas da igreja todos os dias da tua vida? Sim. Por tua própria confissão de fé, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ai, meu Deus. Alessandra Vitória, você crê que o Senhor Jesus é teu único Senhor e Salvador? Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e a doutrina da igreja? Sim. Diante da tua confissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
promete seguir a sua palavra e a doutrina da igreja todos os dias da sua vida? Sim. Por sua própria confissão de fé, eu lhe batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Coloque a mão para mim. Vera, você crê que Jesus é teu único Senhor e Salvador? Sim. Você promete obedecer a Ele todos os dias da sua vida, observando a sua palavra e a doutrina da igreja? Sim. Diante do teu testemunho de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia! Irmão Janderson, irmã Kátia, vocês creem que Jesus é o único e suficiente Salvador das suas vidas? Sim. Vocês prometem seguir a sua palavra e as doutrinas da igreja todos os dias? Sim. Por suas próprias confissões de fé, confissões de fé. Eu vos batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bruno e David. Vamos bater uma portinha de mim. Bruna e David, vocês reconhecem que Jesus é o seu único Senhor e Salvador da vida de vocês? Vocês prometem observar a palavra de Deus e as doutrinas da igreja? Diante da confissão de vocês, eu hoje batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Aleluia! Oh, Espírito Santo de Deus! Aleluia! Eita, mano! Oh, Deus te abençoe, Deus. Deixa eu passar aqui. Eu não sou mais escravo do medo. Eu sou filho de Deus. Vamos chegar nessa coisa. Irmão Renato, irmã Adriana, vocês creem que o Senhor Jesus é o único e suficiente Salvador? Sim. Vocês prometem seguir a sua palavra e também as doutrinas da igreja todos os dias da vida de vocês? Sim. Por sua própria confissão de fé, nós os batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E eu não sou mais escravo. Glória a Deus! Aleluia! Glória a Deus, irmão Renato. Eu não sou mais escravo do medo. Eu sou filho. É casal também? Aleluia!
Antes de nascer, escolhido fui, o meu nome me chamou, e de novo nasci em sua família. O seu sangue me comprou, e eu não sou mais escravo do medo. Bruna e Luiz Ricardo, vocês creem que Jesus é o único e suficiente Salvador da vida de vocês? Sim. Vocês prometem obedecer a palavra de Jesus e a doutrina da igreja todos os dias da sua vida? Sim. Diante do testemunho de vocês, eu os batizo hoje, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu não sou mais escravo. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Eu não sou mais escravo do medo. Eu sou filho de Deus. Oh, oh, Você crê que Jesus é teu único Senhor e Salvador? Sim. Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e a doutrina da igreja? Sim. Diante da tua confissão, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Você crê que o Senhor Jesus é o teu único e suficiente Salvador? Sim. Você promete seguir a sua palavra e a doutrina da igreja todos os dias da tua vida? Sim. Por sua própria confissão de fé, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Henrique, você crê que Jesus é teu único Senhor e Salvador? Sim. Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e a doutrina da igreja? Sim. Diante da tua confissão, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vai ali, vai lá daí. Fica aqui. Ó, foto. Você crê que o Senhor Jesus é o teu único e suficiente Salvador? Sim. Você promete seguir a sua palavra e a doutrina da igreja todos os dias da tua vida? Sim. Por sua própria confissão de fé, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia! Alisson, você crê que Jesus Cristo é teu único Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Você promete obedecer a sua palavra e a doutrina da igreja durante toda a sua vida? Sim. Diante da tua confissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Jonathan, você crê que o Senhor Jesus Cristo é o teu único Senhor e Salvador? Você promete seguir a sua palavra e também a doutrina da igreja todos os dias da tua vida? Por sua própria confissão de fé, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Glória a Deus, Deus abençoe,
Jefferson, você crê que Jesus Cristo é teu único e suficiente Salvador? Sim, Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e a doutrina da igreja? sim, Diante do teu testemunho de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. glória a ti, Senhor. Deus abençoe. De novo nasci em sua família. O seu sangue me comprou. E eu não sou. Você crê que o Senhor Jesus é o teu único e suficiente Salvador? Sim, Você promete seguir a sua palavra e a doutrina da igreja todos os dias? sim, Por tua própria confissão de fé, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fixamos aí. glória. Aleluia. Só vem mais atrás e aqui, ó. Cabeça ali. Pastor, me ajuda aí na. Seu nome mesmo? Mateus, você crê que o Senhor Jesus é o teu único e suficiente Salvador? Sim, Você promete seguir a sua palavra e as doutrinas da igreja todos os dias da tua vida? sim, Por tua própria confissão de fé, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Abriu o mar pra eu passar por ele. Perfeito amor que me alcançou, me resgatou e agora eu posso cantar. Eu sou filho de Deus. Abriu o mar pra eu passar por ele. Perfeito amor Bruno. que me alcançou. Você crê que Jesus é teu único Senhor e Salvador? Sim. Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e a doutrina da igreja? Sim. Diante do teu testemunho de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia. Eu não sou mais escravo do medo. Você crê que o Senhor Jesus é o teu único e suficiente Salvador? sim, Você promete observar a palavra de Deus e a doutrina da igreja todos os dias da tua vida? sim, Por sua própria confissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Antes de nascer, Paulinho, você crê que Jesus é teu único, suficiente Salvador da sua vida? Sim, Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e a doutrina da igreja? sim, Diante da tua confissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. e eu não sou mais escravo do medo. Josué, você crê que o Senhor Jesus é o teu único e suficiente Salvador? sim, Você promete seguir a palavra de Deus e a doutrina da igreja todos os dias da tua vida? sim, Por sua própria confissão de fé, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Você crê que Jesus é teu único Senhor e Salvador? Sim,
Você promete, diante de toda a sua vida, obedecer a sua palavra e a doutrina da igreja? Sim. Diante do teu testemunho de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia. Irmão Abelardo, você crê que o Senhor Jesus é o teu único e suficiente Salvador? Sim. Você promete seguir a sua palavra e a doutrina da igreja, todos os dias da tua vida? Sim. Por tua própria confissão de fé. Sim. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Não! Viva Jesus! Glória a Deus. Chamou e de novo nasci em sua família. O seu sangue me comprou e eu não sou mais escravo do medo. Eu sou filho de Deus. Glória a Deus. Eric e César, vocês creem que Jesus é Senhor e Salvador da vida de vocês? Sim. Vocês prometem, diante de toda a vida de vocês, observar a sua palavra e a doutrina da igreja? Sim. Diante do testemunho de vocês, hoje nós os batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia! Tem mais alguém, irmão? Aleluia. Ficamos em pé. Uma salva de palmas para Jesus. Glória a Deus.